dizer o seguinte: o Chega recebeu hoje e foi hoje notificado da decisão do Tribunal Constitucional que admitiu a participação no ato eleitoral que se realizará no dia 24 de setembro na região autónoma da Madeira, da sua lista candidata. Naturalmente que registámos com naturalidade esta decisão. Qualquer outra colocaria gravemente em risco a nossa democracia. Qualquer outra seria uma decisão inédita de retirar um partido do boletim de voto, quando esse partido está precisamente indicado nos vários estudos de opinião publicados, como o partido que pode ser o Partido Charneira, fazer a diferença na próxima composição do Governo Regional e na maioria parlamentar da Região Autónoma da Madeira. Era para nós incompreensível que um partido, que é o terceiro maior do país, pudesse ser retirado de uma eleição legislativa da importância daquela que vamos disputar no dia 24. Não queria, no entanto, deixar de apontar dois factos perturbadores. O primeiro, a tentativa de alguns, externos e internos, de vencer na Secretaria aquilo que não conseguem fazer nas urnas. A patética e perigosa tentativa de retirar um partido do boletim de voto era algo que não se via desde os anos do PREC em Portugal. A tentativa de retirar um partido da escolha dos eleitores era algo de absolutamente impensável, mas que alguns acreditavam ser possível e quiseram usar para isso os tribunais e o Poder Judicial. Lamentamos por isso que, passados tantos anos a viver em democracia, muitos continuem a entender que a única solução que têm é procurar na Secretaria retirar o Chega da escolha dos portugueses, procurar vencer na Secretaria e procurar criar entraves burocráticos à eleição. Mesmo com as decisões favoráveis do Tribunal do Funchal, conforme determina a lei, que o Chega cumpriu integralmente neste caso, muitos procuraram e continuaram a tentar que o Tribunal Constitucional se arvorasse em força de bloqueio à democracia portuguesa e à escolha livre dos eleitores. Esses, podemos dizer hoje, fracassaram. Nos últimos dias, a democracia portuguesa, ou uma certa parte dela, esteve em risco. Em risco de sussurrar perante tentativas, sublinho, patéticas, perigosas e, sobretudo, antidemocráticas, de colocar em causa a legitimidade de um partido concorrer às eleições. Mas igualmente perigosa e patética foi a linha de silêncio que os dois principais partidos, PS e PSD, assumiram face a esta possibilidade. A possibilidade do seu principal concorrente direto ser retirado do boletim de voto dos eleitores deixava uma mancha negra nestas eleições e um precedente grave na nossa democracia. Este silêncio, quer do PS, quer do PSD, compreende-se bem. Da parte do PS, esperava-se que fosse o início do caminho para uma eventual ilegalização do Chega. Da parte do PSD, esperava-se que fosse o possível para os votos para a maioria absoluta na região autónoma da Madeira. Todos sem exceção, se conluiaram para conseguir vencer na Secretaria aquilo que não conseguem fazer nas urnas e que os estudos de opinião não representam. Foram, por isso, dias particularmente difíceis para o Chega, mas que vemos terminar com o reconhecimento de que a democracia não pode falhar e de que o Chega estará no boletim de voto, também na região autónoma da Madeira, como forma incontornável de escolha dos eleitores. Não esquecemos aquilo que aconteceu. Nem esqueço as críticas que tenho feito e que assumo enquanto presidente deste partido. Nós precisamos de uma justiça constitucional independente. Temos que fazer uma reforma profunda da justiça fiscal, da justiça constitucional. Não podemos fazer depender a justiça constitucional de personalidades nomeadas pelo PS e pelo PSD. Se isto fazia sentido nos anos 80, nos anos 70, em que o sistema era essencialmente bipartidário, com dois outros partidos que acrescentavam a essa coligação, hoje o sistema político fragmentou-se. Fragmentou-se, como aliás na grande maioria dos países da Europa. Não faz sentido que juízes nomeados pelo Partido Socialista e pelo Partido Social Democrata
decidam o futuro de todos os outros. Ou que possam, o que neste caso não aconteceu, sublinho, o que neste caso não aconteceu, arvorar-se em forças de bloqueio dos restantes partidos. É um perigo iminente à nossa democracia e é algo que temos que seriamente saber lidar. O Chega registra, portanto, a decisão hoje tomada e empenhar-se-á, com todos os meios e com toda a sua força, nas eleições que se aproximam e em conseguir derrubar uma maioria absoluta que tão mal tem feito à região autónoma da Madeira. Mas hoje, registamos sobretudo que a luta que travamos, que travámos e que vamos continuar a travar do reconhecimento democrático valeu a pena, vale a pena e deve continuar. Chega é o terceiro maior partido da democracia portuguesa. É o terceiro maior partido parlamentar, tem centenas de autarcas, sustenta um governo regional. Qualquer tentativa burocrática de o entravar ou de o silenciar mais não é do que um ato de censura democrática e de uma atitude antidemocrática de asfixia que não podemos tolerar. Por isso, queria saudar toda a estrutura do Chega Madeira, a lista candidata do Chega Madeira, encabeçada pelo Miguel Castro, com a certeza de que estas eleições, depois de tudo o que passámos, vamos ter um excelente resultado, capaz de mudar para sempre o panorama político na região autónoma da Madeira.